quebrou as leis da física de um jeito que eu desconheço. Dormiu na sua cama e na minha. Seu corpo ocupou dois lugares ao mesmo tempo. Eu entendo, talvez é difícil entender, mas talvez um resumo a ti, se você a versão completa, se quiser saber. Rua 30, prédio cinza, 501 é o AP. Essa noite a gente deixou esse sofá manco, os parafusos dessa cama frouxo, seu pescoço, rosto, eu que autografei. E o nosso vai não para, só parou quando acordei. Essa noite a gente deixou esse sofá manco, os parafusos dessa cama frouxo, seu pescoço, rosto, eu que autografei. E o nosso vai não para, só parou quando acordei. Talvez é difícil entender, mas talvez um resumo a ti, se você a versão completa, se quiser saber. Rua 30, prédio cinza, 501 é o AP. Essa noite a gente deixou esse sofá manco, os parafusos dessa cama frouxo, seu pescoço, rosto, eu que autografei. Essa noite a gente deixou esse sofá manco, os parafusos dessa cama frouxo, seu pescoço, roxo, eu que autografei. E o nosso vai não para, só parou quando acordei. Se for sonho ou premonição, aí depende de você. Rua 30, prédio cinza, 501.